Fala galera, beleza com vocês? Jordan aqui mais uma vez. Seguinte, galera, estamos aí completando 2 meses de crescimento. E galera, nesse último mês eu não consegui fazer o vídeo igual no primeiro mês, que eu fiz há várias, todas as semanas. Por quê? Porque foi em dezembro, cara. E barbeiro, vocês sabem, né? Barbeiro desde Hebrão, trabalha doideira. Mas eu fiz platinado no meu cabelo, aí eu pintei de novo. E só mantendo só, galera. A única coisa que eu fui fazendo durante todo esse tempo mesmo foi o pezinho, né, que tá sempre, tem que estar sempre alinhado, né? E às vezes passava fazendo um degradezinho aqui, tá? Mas ó, galera, 2 meses agora, eu passei a esponja no dread Jordan Black. Nosso site vai estar no ar dia 20 de janeiro, tá bom? Então você pode adquirir sua esponja, seu kit no dread, com a pomada modeladora, com o pente garfo, ou somente só a esponja, se quiser, ou a esponja e o pente garfo, você decide, beleza? Galera, dá aquele talento, né? Mereço. Então vou mostrar pra vocês aqui o meu corte. Muita gente lá no meu Instagram pergunta: Jordan, qual que é o corte que você usa? Mostra pra galera. Então, eu vou fazer o corte agora aqui, né? E vou mostrar pra vocês o resultado final. Vou mostrar o atrás, como que fica, a lateral. Belezeira? Vambora. Galera, decidi aqui já o que, que eu vou fazer, tá? Eu não vou estar fazendo degradê na zero, na navalha que separa o cabelo da barba, tá? Achei que tá legal assim, juntinho. Então vou manter, só vou fazer um degradê então social, né? Que vai ser na meio e na um, só pra dar uma igualada mais aqui nessa parte, tá? Fazer o pezinho e atrás fazer um degradêzinho legal. Calma, deixa eu subir tanto o pezinho. Vai destacar. Galera, então esse é o corte que eu estou fazendo no momento, né? Que é o taper fade. No caso, eu fiz o socialzinho. E vou passar um pouquinho mais da esponja, né? Vocês podem ver que já está com o dread um pouco mais definido. Mas vou passar aqui para vocês, caso tenha alguém que tenha alguma dúvida, né? No vídeo a gente vai sanar essa dúvida. Rapaziada, eu gosto de usar essa pomada aqui, como já falei pra vocês. Se você é seguidor novo, essa é a pomada da Black White, tá? Ela é um efeito seco. E olha isso aqui, já faz, sei lá, quase 2 anos que tem essa pomada aqui. Todo cabelo afro, eu uso ela aqui na barbearia, uso no meu cabelo também. E olha isso, velho. Porque usa pouco, galera. Se usar muito, o cabelo fica sujo, entendeu? Então eu uso pouquíssima. Ó, esse é o tanto, tá vendo? Dá pro cabelo inteiro. Então, primeiramente, peguei a pomada, espalho na minha mão. E eu vou fazer da minha mão agora uma esponja no dread. Então eu vou passar enrolando aqui assim, ó. Aí, galera, ó. Tá aparecendo? Beleza, ó. Então, de uma mão já foi tudo. A outra agora é a outra mão, no mesmo sentido da esponja. Por que que eu passo a pomada? Porque ela vai ajudar na definição no dread, tá? Se eu passar só a esponja, vai definir? Vai. Porém, para ter uma definição maior e também durar mais tempo no cabelo, né? Porque a pomada vai segurar o penteado do jeito que eu curto, então usa a pomada. Agora a esponja Jordan Black, tá? A definição ficando. Sempre passando a esponja em movimento circular. Em um sentido só, tá? Então você pode trocar de braço, de mão aqui, mas você não pode trocar o movimento, né? Inverter o lado. Se eu comecei enrolando pro lado pra cá, sentido horário, eu não posso vir com outra mão e vir no sentido anti-horário, porque senão eu vou desfazer esses no dread.
Então o lugar não vai ficar definido, porque você vai estar fazendo de um lado e desfazendo do outro, tá? Então é muito importante manter sempre do mesmo lado. Não precisa forçar muito também a esponja no cabelo. Quanto mais tempo você ficar aqui, mais vai enrolar, galera. Entendeu? Então, esse é o no dread que eu tô fazendo agora, com 2 meses de crescimento, já tá? Esse resultado maneiro aqui, top demais. Bom, galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Um vídeo um pouquinho mais rápido, porém, tenho certeza que de grande valor pra você, que não conhece muito sobre a esponja no dread e tal, me segue lá no Instagram. Lá tô passando várias dicas imperdíveis, muito boa mesmo, tá? Tem também o Instagram da nossa loja, né? Que é onde vai ser as vendas, né? Que através da nossa loja você consegue trocar uma ideia mais a fundo sobre o no dread, beleza? Tá tudo na descrição do vídeo aqui. Deixa o gostei pra mim, assim você me ajuda aqui no YouTube. Me segue lá no Instagram. Tamo junto, galera. Essa é a definição com 2 meses de crescimento, usando somente shampoo.